Senhoras e senhores, sejam todos vocês muito bem-vindos a este nosso encontro aqui. Este nosso encontro tem um objetivo muito, muito claro, que é fazer com que você se prepare ou chegue até 31 de dezembro preparado para ser aprovado em qualquer concurso jurídico. Eu vou começar a partir de agora. Peço a gentileza de você comentar aí de que cidade você fala, para que dê tempo das pessoas ingressarem, são 71, para que a gente comece às 72, 73. Então diga de que cidade você assiste. O Wagner é de Curitiba, a Isabela é de Londrina, gente de Aracaju, Juiz de Fora, xanxerê governador Valadares, Roraima. Montes Claros, Brasília, corrente, o Brasil inteiro aqui, né? É muito legal ver isso, porque a internet vai permitindo gente do Brasil inteiro reunir. Bom, pessoal, o objetivo aqui é conversar com vocês, ensinar a vocês como é que vocês vão ser aprovados até o fim do ano. Primeiro é o seguinte a gente não sabe quando é que a oportunidade vai aparecer você está aí tranquilo a gente está no meio de uma conferência e aí de repente você olha para mim e diz assim é não mas eu não sei quando é que vai sair o concurso eu quero ser delegado de polícia do estado sei lá de uh, de Pernambuco e não sai o concurso de repente enquanto a gente faz essa live é publicado o edital. E aí você fala, meu Deus do céu, foi publicado o edital, eu não estou preparado para o concurso, a vida do concurseiro basicamente é torcer para o edital sair e torcer para o edital não sair ao mesmo tempo. Ele quer provas, mas não provas exatamente agora, porque ele não está exatamente preparado neste momento. E de repente o edital sai e o sujeito não está preparado e não estando preparado ele perde a oportunidade. Sêneca vai dizer que sorte é o encontro da oportunidade com o preparo. E Sêneca vai dizer também que você não precisa de mais tempo de vida, você precisa de mais vida no tempo. É diferente, é isso que ele fala sobre a brevidade da vida. O meu objetivo aqui hoje é trazer mais vida para o seu tempo. E, portanto, não é trazer mais tempo de vida, mais vida para o seu tempo. Eu quero que você preste atenção na maneira como você vai estudar. Seu concurso pode sair agora, pode sair daqui a um mês, pode ser publicado o edital daqui a dois meses, pode ser publicado o edital em dezembro ou em janeiro. Qualquer que seja o momento da publicação do edital, se você seguir as minhas orientações a partir de agora, você será aprovado. Pelo menos você estará na briga pela aprovação. Por que eu estou dizendo isso? Porque entre a publicação do edital e a realização da prova, nós temos aí pelo menos 90 dias. E eu quero preparar você, se não em 90, em 14 semanas três meses e meio no máximo eu consigo preparar você para ser aprovado. São 14 semanas, 15 semanas para você estar tá preparado para ser aprovado, para você entrar na briga. Se você considerar o seu início de estudo a partir de semana que vem, segunda-feira, você tem até o fim deste ano 16 semanas completas. Se você começasse a estudar hoje, você teria 17, porque o ano termina numa terça-feira, dia 31 de dezembro, e hoje é quarta. Então você teria 17 semanas completas. Mas eu vou tirar o que há nesta semana, e vou tirar a última semana do mês, do, do ano, e, portanto, você terá 16 semanas completas para estudar. Isso é tempo mais do que suficiente para você sair do ponto em que você está e ser aprovado. Para você ter uma ideia, o sujeito decide prestar concurso hoje. Ele é advogado, ele não estuda há 10 anos, ele não tem esse hábito de estudo para concurso. Ele faz uma prova hoje, ele resolve a prova, ele acertou 30 questões das 100 questões. Baseadas no que ele se lembrava, baseado em chute, e ele acertou 30 questões. Ele está completamente fora, fora da briga. Mas suponhamos que ele decida tomar parte nesse estudo. Daqui a três meses e meio, daqui a 15 semanas, ele faz uma prova. Pode ser que ele não passe, porque ele vai fazer 70. E a, o ponto de corte vai ser 72 ele não passou. Havia 10 mil pessoas prestando aquela prova, ele não passou. Só que agora ele é a posição ele é a posição mil num concurso de 10 mil pessoas. Antes dele começar a estudar, ele era a posição 9 mil num concurso de 10 mil pessoas. Em três meses e meio, ele colocou 8 mil pessoas para trás. Por quê? Porque o brasileiro não tem disciplina. Essa é uma notícia maravilhosa para quem estuda para concurso. Se você tiver disciplina, você não precisa ser genial, você vai ser aprovado. Repito, se você tiver disciplina, você não precisa ser genial, você vai ser aprovado. O seu problema não é falta de potencial, é falta de disciplina. O seu problema não é falta de inteligência, é falta de organização. O seu problema não é falta de oportunidade, é falta de preparo. Então, o meu objetivo hoje é lançar sobre você disciplina, organização e preparo. Porque se você tiver isso tudo, você vai passar. O concurso público não exige de você que você seja um grande sábio em determinada disciplina. Ele exige que você tenha um bom conhecimento de todas elas. Ele não exige de você o desenvolvimento de um pensamento crítico. Infelizmente, é assim. Ele exige de você que você saiba o que está disposto na lei, o que diz a doutrina, o que decidiu a jurisprudência. Se você souber isso, e se você souber reproduzir isso, você vai ser aprovado. Mesmo numa prova oral, quando você chega para uma prova oral, a pergunta que é feita não é se você, qual é a sua opinião, qual é a sua visão, análise, crítica, é isso pode ou não pode ser feito. O examinador espera que você apresente o entendimento do STJ. Juízes, promotores, procuradores, defensores estão sendo forjados. Como reprodutores de precedentes. Depois que entra na carreira, podem mudar, mas para entrar, é isso. Você tem que saber o que diz a lei, o que decidiu o STJ e o STF, o que pensa a doutrina. Você mesmo pensar é dispensável neste momento. Infelizmente, essa é a realidade. Mas, se essa é a realidade, nós precisamos jogar de acordo com as regras do jogo. Basta que você tenha esse conhecimento. Que você faça os simulados. Para que você seja aprovado. Porque a diferença entre a pessoa que faz 72 na primeira fase, sendo ponto de corte 72, e a que faz 71 não é de conhecimento. É que uma passa a outra é reprovada. O que fez 71 pode ser melhor do que o que fez 72. Pode ser mais preparado, mais vocacionado, mais estudioso. Mas ele ficou. O seu grande desafio é fazer o ponto de corte. Pelo menos o ponto de corte na primeira fase. Quando você vai para a segunda fase, que a partir daí não há ponto de corte, você tem que fazer seis. Para você avançar até a prova oral e seis na prova oral para você ser aprovado, a partir daí não existe mais concorrência, você com você. As provas têm espelho. Se você conseguir atingir uma pontuação segundo o espelho, que equivale a seis, você avançou. E você avança da segunda fase, você vai para uma prova oral, você passa na prova oral, você passou no concurso. A aprovação no concurso parece longe enquanto você vai fazendo o exame no qual você será aprovado. Você olha e fala: a gente está muito longe, mas de repente você passa numa primeira fase. Você fala: ainda está muito longe, aí você vai lá, presta, faz 67 na segunda fase, passa na segunda fase. Aí, de repente, você se percebe na prova oral, tem medo que você nunca foi preparado para responder a uma arguição. E aí quando você é preparado, você vai para essa prova oral e quando você chega na prova oral, você passa. Fez 68. Acabou a vida de concurso. Você vai tomar posse. As pessoas geniais não estão estudando para concurso público. São as pessoas normais que estão que estão prestando num concurso público em que 50 pessoas são aprovadas, qualquer que seja o cargo, procurador da República, 49, um pode ser genial, acima da média, uma pessoa espetacular. 49 são normais gente que foi reprovada em 30 concursos antes e continuou estudando até passar. Mas se o segredo está na disciplina, na organização e no preparo, eu preciso dizer a você como é que você tem que estudar, ser disciplinado, se preparar. O que que a gente pensa aqui? Se você for estudar em três meses para mudar para vencer todo o conteúdo para ser aprovado, você pode fazer isso em seis meses, você pode fazer isso em três meses. Isso vai depender da carga horária que você tem. Porque quando eu falo em um estudo de três meses, eu tenho que falar com uma pessoa que está estudando ou que tem a possibilidade de ler 400 páginas por semana e fazer o simulado. Se são 400 páginas por semana, se essa pessoa estudar de segunda a sexta, ela tem que ler 80 páginas por dia. Se ela lê 16 páginas por hora, ela tem que ler, ela tem que estudar 5 horas por dia. E aí no sábado ela faz o simulado, ela lê a lei seca e ela estuda informativos. Então eu estou falando de uma pessoa que vai estudar 30 horas por semana, 32 horas por semana. Se você é a pessoa que pode estudar 30 horas ou mais por semana, você é uma pessoa que pode se preparar em três meses. Mas talvez você seja a pessoa. três meses e meio, desculpa. Em 14 semanas. Mas talvez você seja uma pessoa que só tem 24 horas por semana para estudar. Então você pode fazer isso em seis meses. E menos do que isso. Em cinco meses. Em quatro meses. Mas em seis meses, com tranquilidade. Três meses e meio voam, seis meses voam. A verdade é que o ano passou, já, já passaram oito meses, nós estamos no terço final do ano. Hoje já é dia 4 de setembro, então a gente já caminha para o fim da primeira semana de setembro. E você não viu passar esse ano? Mas faltam quatro meses para o fim desse ano. Se você seguir os meus conselhos, você termina o ano preparado. E mesmo que você tenha só 24 horas por semana para estudar, você vai terminar depois de fevereiro preparado. Então, na pior das hipóteses, em fevereiro, você está absolutamente preparado para prestar o concurso. Agora, se você precisa, em três meses, ter essa revolução. Se você precisa, em três meses e meio, em 15 semanas, entrar na briga pela aprovação, você não vai poder assistir vídeo aula. Por quê? As vídeo são super importantes por dois motivos. O primeiro é que elas ensinam o que a gente não sabe e a gente aprende. Muito mais fácil, com maior facilidade quando um professor diz o que é. Se eu lhe der um livro sobre medicina do estilo de vida e você lê, e for um livro absolutamente técnico, você vai ter uma dificuldade muito grande compreender o livro. Mas se eu convidar um professor para explicar o que é a medicina do estilo de vida, você vai compreender plenamente. O trabalho do professor é fazer com que, que nós saibamos aquilo que nós não sabemos. De uma forma muito mais simples, com uma linguagem muito mais acessível. É muito mais fácil aprender assistindo a uma videoaula. Então, a videoaula serve principalmente para mostrar, para ensinar aquilo que eu nunca vi ou para me ensinar aquilo que vi e tenho dificuldade. São esses dois grandes objetivos. Eu já estudei direito empresarial, eu já aprendi direito empresarial em partes, mas eu tenho muita dificuldade na matéria. Assistir às as videoaulas vai me ajudar. Só que quando eu estou diante de um quadro de urgência, aí eu preciso abdicar das videoaulas. Por quê? Porque o conteúdo que você vê em uma hora de videoaula é muito inferior ao conteúdo que você vê em uma hora de leitura do e-book. Não dá para você comparar um com o outro. Então, se você quer concluir em três meses e meio, eu preciso que você tenha a consciência de que você vai ter que ler. Você vai ter que ler muito. Ah, mas eu não gosto de direito, você fez o curso errado. Tinha que ter feito outro curso. Tinha que ter feito artes plásticas para você pintar. Aqui no direito, você vai ter que ler muito. Todo curso, toda graduação vai exigir de você leitura. Mas o direito é essencialmente ler. O médico lê e vai para a sala de cirurgia. O juiz lê e vai para o gabinete e lê de novo. O promotor lê e vai para a audiência e tem que ler antes o processo. O advogado lê e de repente chega o processo para ele apresentar as sua, suas razões de apelação, o seu, a sua contestação, o seu recurso para que ele se manifeste. Ele vai ter que ler o processo. Aqui a gente lê para poder ler. Você vai passar em um concurso lendo para você chegar no seu gabinete e ler de novo. É ler para ler. O médico lê para operar. O dentista lê para clinicar. O, nutri o nutricionista lê para clinicar. Nós lemos para lermos. Então, se você não gosta de ler, você está no curso errado. Você fez o curso errado. Você vai ter que ler. E se você ler, e se você se organizar como eu estou te dizendo, você vai passar. Por quê? Porque o concurso exige de você apenas saber o que está escrito. Essa é a verdade. Para você ter uma ideia, preste atenção nisso aqui. Eu pedi para separarem aqui. Para que eu pudesse mostrar a vocês. Olha isso daqui. Eu pedi a eles que separassem. Aqui vocês estão vendo? Acho que estão, né? Isso aqui é um e-book do curso em PDF. Presta atenção. Magistratura estadual. Olha a organização. Aí aqui tem me reparo da sujeira do meu celular. Não, acho que está sujo, não. Aí, ok. Ok. Pode gravar aí. Quer gravar, pode gravar. É, aqui está o, ce o celular. Estão vendo? Olha isso daqui. Essa daqui é a organização da semana 1. Um. Está escrito aqui, ó. Semana 1. Um. Deixa eu aumentar aqui o tamanho. Semana 1. Um. Semana 1 um do curso de PDF da Maestratura Estadual. Aí aqui tem todo o material por disciplina. Então aqui, ó. Direito Constitucional. Tudo que a pessoa precisa ler na primeira semana. Tá, Summer? E daí? E daí é o seguinte. Presta atenção. Esse material, que é o que você lê a semana inteira, tem 165 páginas. Você vai ver... Deixa eu ver se aqui aparece. Aí. 165 páginas. Só que isso aqui é feito para o cara terminar todo o estudo em 27 semanas. Só para você ter uma ideia. Aqui está escrito aqui, deixa eu ver se eu viro aqui, vai ser melhor. Aqui. Roteiro de leitura, magistratura estadual, semana 1. Aí aqui está o roteiro. O que, que você tem que ler cada dia? Então, está escrito assim. Ó. Dia 1, direito constitucional, páginas 5 a 15. Dia 2, proce... direito penal, parte geral, páginas 16 a 45. Dia 2, processo coletivo e litígio estrutural, páginas 46 a 58. Direito civil, páginas 59 a 68. O cara não precisa nem pensar. O cara não precisa pensar. Por quê? Eu entrego para ele o material completo. E o livro ele falou não é, é leio o material. O livro principal é o seguinte: no dia 1, você vai ler da página é 5 a página 15 inconstitucional E aí você vai abrir a parte de Direito Penal Parte Geral e você vai ler da 16 a 45. É isso. É isso, sabe? É. Quando, o cara, segue isso, ele termina a semana, ele leu aquelas 166 páginas. Presta atenção no que eu estou te dizendo. Mas isso é para o cara que tem uma carga horária menor. Para o cara que tem uma carga horária maior, eu vou dobrar. Normalmente, esse planejamento termina em 27 semanas. Eu falei: não, eu quero que o cara termine em menos tempo, quero que ele termine na metade. Em 13 semanas e meia. Coloca 14 semanas. O que, que a gente fez? Se você, tiver, se você puder ler 350, 400 páginas por semana, e você pode, em vez de terminar em 27 semanas, você vai terminar em 14. E você não precisar fazer nada, que vai estar escrito. Isso e isso para você ler. Presta atenção. Presta atenção no que eu estou te dizendo. Você vai seguir esse roteiro de leitura que diz. Qual é a matéria e quais são as páginas que você tem que ler por dia? Por dia. Você só vai englobar semana 1 e 2 para você terminar em 14 semanas. Se não, você segue semana 1, semana 2, semana 3, para você terminar em 27. Aí você vai dizer para mim, tá, Summer, e o simulado? Olha isso daqui. Simulado 1. O cara já recebe o simulado também. Olha aqui. Simulado. Gabarito comentado simulado. Para o aluno saber por que, que a resposta é aquela. Terminou o simulado? São 59 páginas de simulado. Ele acabou. É porque o simulado é comentado. Então você tem mais páginas. Gente, pelo amor de Deus. O cara vai fazer o simulado. Tá, Summer, mas eu quero entender o seguinte. Mapa mental. Está vendo o mapa mental aqui? Da, das semanas. Aí você vai dizer: não, mas eu preciso ler a letra da lei. Olha isso daqui. A gente fez um cronograma de leitura de lei seca. E você tem por dia quais os artigos de lei que você tem que ler. E a gente fez para em 19 semanas você ter feito toda a leitura que precisa ser feita. Não é assim, a ah, lei é isso. A gente diz o artigo, ó, por exemplo, semana 3, segunda-feira, ler artigos 48 a 52 do Código da Constituição Federal. 212 a 232 do Código Civil, 144 a 158 do novo CPC, 100 a 110 do Código Penal, e 1 a 31 do Estatuto da Cidade. É só isso. O cara não precisa inventar. Tá bom, Samer, e os informativos? Também não precisa sair do curso. Olha isso aqui: informativo 10x. Aí ele vem por: ah, Sumaram. Capítulo 1, Direito Constitucional, capítulo 2, capítulo 3, eu cheguei aqui, pronto. Capítulo 1, Direito Constitucional, informativo do STJ, transferência de brasileiro NATO, de execução de pena de brasileiro NATO, busca e apreensão de menores, ação civil pública, medida provisória, STF, tomada de contas especial, aqui vai, hein? depósitos judiciais administrativos, de licença paternidade e tem, qual que é a ideia do informativo 10x? A ideia do informativo 10x é fazer com que, em um parágrafo, eu resuma a decisão do STJ ou do STF sobre aquele assunto. Esse é o nosso desafio. Presta atenção no que eu estou te falando. Jurisprudência, lei, doutrina e exercícios. Tudo para você passar. Tudo. Você precisa fazer você precisa seguir a risca. Gente, de tudo que a gente viu, a verdade é o seguinte: nós chegamos a um nível de refino que a única coisa que não pode ser feita é a gente estudar pelo aluno. O resto a gente pode fazer. O resto a gente pode fazer. Antigamente, quando eu estudava, eu precisava comprar livro não sei onde, eu precisava comprar caderno de exercícios não sei onde, eu precisava. É, não tinha grupo de WhatsApp, onboarding, curso. Começaram os cursos online, tinham começado, mas não tinham essa força. A gente tinha um grupo no e-mail, uma corrente de e-mail, que ia compartilhando materiais a partir da segunda fase. Era cada um por si. Eu já vou abrir e vou responder a perguntas. O que eu estou querendo te dizer é o seguinte. Você quer ser juiz? Você quer ser delegado? Você quer ser defensor? Você quer ser promotor? Você quer ser analista? Você quer ser procurador? Pare de inventar. Você perdeu tempo o ano inteiro. Se você olhar para você. Você vai saber dizer que nota você dá para a sua disciplina, para sua organização e para o seu preparo? Seja sincero com você. Seja sincero com você. Eu já vou responder as perguntas. Eu quero que você pode comentar aqui. Que nota que você dá para a sua disciplina em 2024? Comenta aqui, tem para a PGS sim. Comenta aqui, que nota que você dá para a sua disciplina

Gente, considerando essa nota que você está dando para sua disciplina, você acha que é justo que você passe? Nota 3 para disciplina. Não é justo. Porque você tem que pensar o seguinte: existem pessoas que estão com a disciplina nota 10. Ah, não existe? Existe sim. Eu era um cara de disciplina nota 10 quando eu estudava para concurso. O que, que é disciplina nota 10? Disciplina nota 10 é o seguinte: eu me propus a ler 400 páginas por semana, a fazer um simulado por semana e a, a ler informativos durante uma hora na semana? Sim, eu fazia isso toda semana. Como é que eu estudava? Eu fazia nove baterias de 50 minutos por dia. Eu era delegado plantonista, então eu tinha um plantão de 24 horas e tinha 72 horas de descanso. Na hora, Nos descansos, eu fazia nove baterias de 50 minutos. Isso dá mais ou menos sete horas e meia, de estudo líquido. Eu estudava 50 minutos, descansava 10, 15 minutos, voltava. Eu começava às 7 horas da manhã. Eu fazia 7 às 7h50, 8 às 8h50, 9 às 9h50, 10 às 10h50, 11 às 11h50. Fazia 5 baterias de manhã. Às vezes eu descansava mais do que 10 minutos. Então, em vez de terminar às 11h50, eu terminava meio-dia, meio-dia e 10, meio-dia e 15. Terminava. Ia almoçar. Voltava do almoço às 1h30 da tarde. Fazia 1h30 às 12h50, 1h30 às 12h20, 2h30 às 3h20, 3h30 às 4h20, 4h30 às 5h20. 5h30 da tarde eu tinha terminado o meu estudo. Aí, ah, às vezes eu descansei um pouco mais, 6 horas da tarde no máximo eu tinha terminado. Eu tinha feito nove baterias de 50 minutos. Quando chegava de noite, eu estava livre. Eu conseguia sentar com a família, almoçar, jantar com a família, conversar, assistir a um filme, fazer qualquer coisa, sair para jantar com amigos. E eu havia estudado nove baterias de 50 minutos no dia. Porque eu era delegado plantonista. Quando eu vi fui delegado para o expediente a gente tinha um expediente era numa cidadezinha próxima da de Anápolis que era onde eu morava aí o que, que eu fazia eu estudava antes de ir eu estudava no almoço e eu estudava quando a gente quando eu voltava na hora do almoço eu me lembro muito bem que a gente tinha duas horas de almoço então, a gente fechava a delegacia duas horas era no interior e ia almoçar na casa ao lado, que era a prefeitura que fazia o almoço, providenciava o almoço, e aí almoçava polícia civil, gente da polícia militar, enfim. O pessoal terminava de almoçar e ficava conversando, duas horas ali descansando, para depois voltar para a delegacia. Eu almoçava rapidinho e voltava para o meu gabinete. E eu consegui estudar duas baterias de 50 minutos nesse intervalo. Aí você vai me dizer, mas eu não tinha vontade de ficar ali? Gente, é a melhor coisa do mundo. O pessoal fica jogando conversa fora, tomando um cafezinho, comendo um doce, etc. Era a melhor coisa. Só que eu tinha disciplina. Eu estava olhando não para aquele café. Eu estava olhando para a minha história depois de um ano, depois de dois anos, depois de três anos. Eu queria ser juiz. Eu não queria estar na delegacia depois de três anos. Eu não sei se você está querendo a sua realidade, mas a hora que você olha para a sua realidade hoje, você quer daqui a dois anos acordar não é com essa mesma realidade? Você quer acordar com essa mesma rotina? Olhar para você e falar assim, cara, dois anos depois eu vou estar aqui? Eu era muito sincero, eu virava para as pessoas que eram meus amigos, que eu tinha, tinha virado delegado depois de um ano. Eu dizia: Olha, eu gosto muito de ser delegado. Mas se você me encontrar aqui daqui a 10 anos, saiba, você estará diante de um homem frustrado. Porque eu não sou delegado, eu estou delegado. Eu quero ser juiz. E essa compreensão daquilo que eu queria ser fez com que eu tivesse uma capacidade de me privar de prazeres para que eu tivesse um outro prazer depois. É o prazer que vem depois. Em um banqueiro anarquista, Fernando Pessoa vai falar que o ser humano é egoísta por natureza. Então, não é natural do ser humano abrir mão de um prazer individual. Ele só abre mão de um prazer individual se ele percebe um prazer posterior. É o sujeito que só vai sentar para estudar agora, que o gostoso para ele é sair do trabalho às seis horas, chegar em casa e ficar conversando. Às vezes assistir a um filme, ler uma amenidade. Não é sentar e estudar quatro horas. Isso é abrir mão de um prazer e se submeter a um sacrifício. Isso não é natural. Isso só vai ser possível se ele olhar para si mesmo e falar assim: eu quero o prazer que vem depois. O prazer que vem depois da aprovação. Porque a aprovação no concurso público é uma aprovação. Que muda a vida em todos os sentidos. Você ganha 5 mil, você vai passar a ganhar 30. Você ganha passar a ganhar 6 vezes mais. O cara ganha 3 mil por mês, ele vai passar a ganhar 30. Ele passa a ganhar 10 vezes mais. Você está morando aí na casa dos seus pais, você está morando nesse quarto, você está morando nessa, nessa casa, você vai mudar de casa. Você vai estar numa casa muito mais bonita. Você vai mudar de cidade. a Sua vida vai mudar completamente. Você vai mudar de rotina. Eu tenho um amigo que é promotor de justiça e ele sempre sonhou em ser promotor de justiça. E ele, a vida dele é essa. Só que o fórum abre meio dia e fecha 19 horas. Todo dia de manhã ele está jogando tênis. Todo dia de manhã, 10 da manhã, ele está jogando tênis. Agora conte para um concurseiro que às 10 da manhã ele vai poder jogar tênis todos os dias. Ele fala: Meu Deus do céu, isso é inimaginável. Gente fazendo parte de grupo de corrida, de clube de leitura. A mudança da aprovação é uma mudança drástica. Muda o seu padrão de vida. Muda as viagens que você faz. Porque não é só o exercício da profissão, é a inclusão social. Você passa a pertencer a uma elite econômica do país. 1% do Brasil ganha 27 mil reais ou mais. Só 1%. Então você passa a ter acesso a tudo. O seu plano de saúde é, melhor, é o melhor, as suas viagens são maravilhosas, você mora muito bem, o seu carro é um carro muito bom, a sua rotina é muito boa e você está realizado profissionalmente. O seu filho vai estudar numa boa escola. É tudo isso. Agora, se você olha para tudo isso e não é capaz de sacrificar um tempo da sua vida para isso, o errado é você. É justo que custe aquilo que vale. Que custe muito aquilo que vale muito. É isso. Aí você olha para mim e fala assim: não, tá bom, eu vou fazer é, uma hora, eu vou fazer é, esse, esse meu desempenho. A sua disciplina, a média aqui, deu três. Deu três. Essa é a média das pessoas aqui. Agora eu vou te responder: qual é o seu nível de preparo? Se eu entregasse para você uma prova agora do concurso que você quer. Você acha que você passaria? Você tá querendo edital? Não, eu quero um edital. Tá faltando edital, então tá bom. Publicamos o edital para o concurso que você quer, com a quantidade de vagas que você quer, sem vagas. Tá aqui a prova. Você só precisa fazer 75% da prova. tá? aqui a prova. Se você fizer, você passa. Se eu te entregar a prova agora, você passa? Então, você está querendo editar para quê? Se você não passa, com isso eu te entregar a prova agora? Você está reclamando da falta de vaga por quê? Então, essa era a minha rotina. A, a, a FGV perguntou aqui. é a, roti era a minha rotina. Ninguém tinha mais disciplina do que eu. Agora eu me conhecia. E autoconhecimento e autocontrole são duas características fundamentais para você se liderar na vida. Professor Daniel Goleman escreve um artigo publicado na revista de Harvard que fala sobre liderança altamente eficaz. E ele fala sobre características de um líder eficaz. E duas delas são autoconhecimento e autocontrole autoconhecimento, conhecer a si mesmo, autocontrole, dominar seus impulsos. Eu tinha autoconhecimento. Como é que o meu autoconhecimento era? Era simples. Eu, se eu ficar no mesmo ambiente o dia todo, eu fico esgotado. Eu não consigo. Eu não consigo. Eu vou sentar no mesmo ambiente o dia todo. Para mim, isso é sufocante. O que, que eu fazia? Eu começava estudando em casa. Depois do almoço, ou antes do almoço, na hora do intervalo. Então, por exemplo, 11 horas da manhã, falta a última bateria. Eu já fiz quatro em casa, eu não aguento mais ficar em casa. Eu vou pegar a matéria que eu gosto, que é a que eu vou ler naquele dia. Por exemplo, eu vou pegar direito constitucional aqui e vou a um café. Café próximo de casa, eu peço um expresso, eu abro o meu livro. No seu caso, você abre o e-book. E aí, os 50 minutos seguintes, ali no café. Tomando o expresso e lendo a obra. Você faz isso? Faz por quê? Porque mudava o ambiente. Aí eu voltava para casa, aí eu almoçava, aí eu descansava e aí eu voltava a estudar. Por que, que eu estou dizendo isso? Essa quebrada no meio do dia fazia com que eu mudasse de ambiente e tornava o estudo mais prazeroso para mim. Eu associava a um momento de prazer. Eu não estudava só disciplinas que eu não gostava. Eu mesclava disciplinas que gostava com que não gostava, como a gente faz aqui no curso de PDF. Disciplinas que as pessoas gostam com disciplinas que as pessoas em regra não gostam. E aí eu ia estudar. Simplesmente isso foi me preparando. Só que para isso eu precisei ser organizado. Eu fiz uma pergunta e eu quero que você responda agora outra. De 0 a 10, que nota você dá para a sua organização? Por favor, responda aí. Você se considera uma pessoa muito organizada ou você se considera uma pessoa desorganizada? Olha, 4, 2, 3, 5. 5, seis, 6. Gente. Em termos de estudo, sua organização tem que ser nota 10. O que, que a gente fez para você aqui? A gente falou assim: ó, pelo amor de Deus, não inventa. A gente organizou para você. Eu mostrei para você aqui. É assim: dia um, você vai abrir esse e-book e você vai ler da página 5 a 15 de Constitucional. E você vai ler da página 16 a 45 de direito penal. É isso. Dia 2, você vai fazer essa. Cada dia a gente organizou. A gente diz o número da página, a gente diz a matéria, a gente diz o que você vai ter que estudar. Acabou. Então, se o seu problema é indisciplina, a gente vai resolver. Se o seu problema é desorganização, a gente já resolveu. E preparo? Preparo é consequência. Preparo é passagem do tempo. O que, que eu quero de você? Eu quero que você, por um momento, se permita, por gentileza, viajar no tempo comigo aqui. Eu gostaria que você chegasse para mim. Agora, e viajasse comigo para 31 de dezembro de 2024, neste ano ainda. E eu quero que você, exatamente, esteja comigo, não no dia 31, porque 31 é o último dia do ano. Eu quero que você esteja comigo no dia 30. Que é uma segunda-feira. Por um momento, imagine isso. 30 de dezembro de 2024. Você descansou no dia 25. Isso foi uma quarta-feira. E como você não estudou no dia 25, naquela semana, você falou: vou compensar na segunda, dia 30, porque eu não iria estudar. Então, no dia 30, você foi fazer um simulado, que era o que faltava. Era o último horário, o último simulado que você tinha que fazer. Aí você fez esse simulado. E aí você fez 77 pontos de 100. Hoje. Se você resolvesse, você faria 47 pontos de 100. Qual seria a sensação quando você conferisse o gabarito no dia 30 de dezembro e percebesse que você está acertando agora quase 80% da prova? Qual é o sentimento que você passa a ter? Ali, na virada do ano. O seu ano de 2024 terá valido a pena, do ponto de vista dos estudos? O seu ano de 2024 terá sido um ano de transformação do seu nível de desempenho? O seu ano de 2024 terá sido um bom ano de estudos? E se a vida é feita de esperança, eu pergunto a você: como é que você entra em 2025? Cheio de esperança? No fundo, você acha que pode ser o seu ano? Aí, vamos imaginar que no dia 12 de dezembro. Eles tenham um publicado um edital, que é o edital do concurso que você deseja. E eles marcaram a prova para fevereiro, especificamente, para o fim de fevereiro, para o dia 24. 20... 3 de fevereiro, que é um domingo. Antes do carnaval, que é em março. Você fez aquela prova e você resolveu. Você fez 77 pontos. Passou o ano novo e você simplesmente foi estudar no início de janeiro. Continuou estudando no mesmo ritmo, janeiro, fevereiro. Você foi para a prova. Na prova, você fez 78 pontos. O resultado é divulgado. O ponto de corte foi 71. Você está na segunda fase. O resultado é confirmado em março. A segunda fase é agendada para o fim de abril, dias 27 e 28 de abril. Aliás, dias 26 e 27 de abril, sábado e domingo. Você vai para a segunda fase. A correção da segunda fase demora um pouco mais. Em junho, no dia 18, numa quarta-feira é publicado o resultado. E você passou mais uma vez. Agora é tempo de recursos, as pessoas que não passaram recorreram. O resultado definitivo sai dia 23 de julho, outra quarta-feira. Você passou na segunda fase. Agora, eles pedem para você apresentar documentos para que haja. A sindicância da vida pregressa. E já fica agendada a sua prova oral. As datas das provas orais serão 17, 18, 19, 20 e 21 de setembro. E você está estudando agora para a prova oral. Nesse momento, você está até preocupado. Você nunca fez uma prova oral. Você vai fazer um curso para a prova oral? Você vai treinar com colegas que estão na prova oral? São 56 pessoas na prova oral. E vocês formam um grupo do WhatsApp e vão treinando uns com os outros. Você vai para a prova oral. A sua ficou agendada para sábado, dia 20 de setembro de 2025. Você faz a prova. A comissão vai divulgar só após a, o resultado, só após a conclusão de todas as provas. No dia 22 de setembro, segunda-feira, eles divulgam o resultado. Você foi aprovado. 22 de setembro passa a ser o melhor dia da sua vida. O dia que essa história de estudar para concurso público acabou. O resultado é homologado em outubro. O órgão tem pressa para nomeação. Eles marcam a nomeação para o dia 5 de novembro, que é uma quarta-feira. E no dia 5 de novembro de 2025, você toma posse. No dia 22, você passa definitivamente, 22 de setembro. No dia 5 de novembro, você toma posse. A sua vida vai ter mudado completamente. Você terá encomendado um caminhão de mudanças. A mala, as malas são grandes malas, porque não é uma viagem curta, é uma mudança de cidade. Você olhou um apartamento para alugar naquela cidade, e fechou o apartamento no início, você vai ter que conciliar o curso de formação com o exercício da própria atividade. Mas no dia 5 de novembro, depois de ter feito essa mudança, ainda é naquela cara de casa provisória, você vai acordar para ir, no dia 6 de novembro, um dia depois da sua posse, você vai acordar para ir trabalhar. Você vai tomar um banho e você vai colocar aquela roupa. Pode ser aquele terno, pode ser uma roupa formal, o tailleur. E depois de ter se vestido completamente, você vai olhar para o espelho, vai sorrir. E vai se fazer a seguinte pergunta: O que eu sou? E você vai responder como eu respondi para mim mesmo no dia 26 de novembro de 2013, quando um dia depois da minha posse, eu respondi para mim, olhando para o espelho: Eu sou o juiz. E você vai responder para você mesmo. Eu sou procurador. Eu sou delegado. Eu sou defensor. Eu sou analista. Eu sou tabelião. Eu sou o que eu quis ser sempre. A sua vida vai ter mudado completamente. A vida. É um eterno semear e colher. Você semeia e você colhe. Para você que está tendo uma disciplina nota 5, 6, 7, 3, 2, 4, não é possível semear a aprovação. Não é justo. Mas se você hoje decidir se tornar uma pessoa com disciplina nota 10. Se você seguir a nossa organização, bastará deixar o tempo passar. E o tempo vai passar e você estará preparado. E essa história que eu narrei será a sua ou será muito parecida com a sua. Senhoras e senhores, nós estamos lançando hoje a segunda turma do curso em PDF. O curso traz tudo, todo o material teórico, que você tem que estudar semana por semana. Se você quiser concluí-lo em 27 semanas, você faz semana 1, depois semana 2, depois semana 3. Se você quiser concluí-lo em 14 semanas, então você terá que fazer duas semanas em uma, que é a ideia da leitura de 400 páginas por semana, em média. Vai do seu tempo disponível. Todo o material teórico, todo o cronograma de leitura de Lei Seca por dia, toda a organização. Todos os simulados, inclusive simulados comentados, e todos os informativos. Tudo em um só lugar. O curso em PDF, que então tem essa duração de seis meses e que é absolutamente completo, ele é. Você tem dois valores: o de analista, e os outros que são de delegado federal, procurador, magistratura do trabalho, magistratura estadual, Defensoria Pública, Magistratura Federal, uh, Advocacia Pública Federal, Ministério Público Estadual. É um curso para cada carreira diferente. O valor normal dele é de 3.996 dividido em 12 vezes. No lançamento, ele fica por 3.996. No lançamento, ele fica por R$ 1.998. São 12 vezes de R$ 166,50. Dá pouco mais de R$ 5,00 por dia. E o de analista, são 12 vezes de R$ 124,83. Isso é o investimento que você tem que fazer. 12 vezes de R$ 166,50. E você não precisará comprar outro livro, outros exercícios. Outros informativos, outra busca de informativos, nada. Tudo ali. Aí alguém vai me dizer o seguinte, Summer, eu tenho uma especial dificuldade em uma disciplina e eu gostaria de assistir a uma videoaula, a videoaula dessa disciplina. Eu decidi fazer o seguinte, para quem se inscrever agora, Nessas primeiras 24 horas, eu vou dar um vale de três disciplinas isoladas completas, que o aluno pode escolher para assistir às videoaulas. Aí ah, eu quero assistir ao curso completo de direito empresarial, o curso completo de direito tributário, o curso completo de processo civil. Você vai poder escolher. Essas três, três. e aí você vai ter. O curso completo por vídeo dessas disciplinas, além do curso em PDF. Mas esse é um presente que eu estou dando para quem se inscrever nessas primeiras 24 horas. Rafaela, não há previsão para assinatura vitalícia. Eu vou pedir para o pessoal do curso colocar o link aqui para vocês se inscreverem, para mandarem o link, colocaram aqui. E pra, a, aí você clica e você vê todas as carreiras que existem. Que a gente tem o um curso de PDF específico. E você consegue se inscrever. E eu pedi para colocarem no WhatsApp também. Certamente vão colocar no WhatsApp. O que eu quero que você faça? Um compromisso consigo mesmo. Eu vou começar a estudar. Você pode começar a estudar essa semana, se for o caso. Mas não, eu quero começar na segunda que vem. Não tem problema. Supremo edital de STJ sim. Agora, deixa eu tirar as dúvidas aqui de vocês pelo chat. Tiago escreveu o seguinte: tenho uma dúvida. Achei excelente a organização, muito bom mesmo. É um ponto que tenho dificuldade. Contudo, gostaria de saber da suficiência do conteúdo do curso em PDF em relação ao regular. Porque no regular você tem as aulas e os e-books. Eu quero muito seguir sem receio o curso em PDF, mas com, sem receio com o curso de PDF. Mas pela lógica o curso é mais aprofundado, tá? O curso em PDF ele supre essa necessidade do e-book, Por quê? a gente faz um casamento da aula com eventuais temas do e-book. Então a gente retira a oralidade e transforma o curso. Um curso em PDF, que seria um curso de videoaulas. Então você pode ficar absolutamente tranquilo. Sam, ele, se eu sentir uma especial dificuldade numa matéria, aí você pode fazer a consulta pelo e-book. Mas pode seguir o curso em PDF, se você fizer esses três meses aí, Thiago. É... Ele vai... vai. Você vai voar. Sammer, libera este curso para assinatura vitalícia. Quem tem assinatura vitalícia já ganha esse curso. Essa é a vantagem da vitalícia. Professor, se você soubesse que a carreira para seguir é maestratura MPT, iniciaria os estudos para esse ou para analista do TRT? Eu sempre estudei para o concurso fim. Então, se você quer maestratura, estudaria para magistratura, maestratura, sem prejuízo de prestar os concursos de analista quando saísse. Professor, tenho dificuldade de memorizar lendo o PDF. Alguma dica? Sim, faça exercícios. Eles vão ajudar você a memorizar a matéria. Ok. É porque eu de cartório é do registrando, viu, Túlio? Bom dia, Samber. Existe a possibilidade de parcelamento no boleto e pagamento recorrente? Não existe, pelo menos não agora, Rodrigo. Você pode acionar o administrativo do curso aí para ver se é possível, mas a priori não é possível. Quanto tempo o curso fica disponível? Você vai receber o material todo em PDF, né? você pode baixá-lo e levá-lo consigo para sempre. Esse curso só serve para a primeira fase da magistratura? Não, esse é um curso em PDF que vai, do ponto de vista teórico, preparado para todas as fases, e não é só magistratura. Tem curso em PDF para delegado, tem curso em PDF para defensor, tem curso PDF para promotor, então para procurador, todas as carreiras. Professor, desculpa se você já respondeu. A programação do curso seria para quantas semanas e quantas horas por dia? Então, você tem duas programações do curso: uma para quem tem 24 horas por semana para estudar, é uma média de 4 horas por dia de segunda a sábado. Para esse caso, vai demorar 27 semanas para fazer o curso. Mas se você tiver 32 horas por semana para estudar, aí você consegue fazer o curso em 14 semanas. Tenho mais facilidade, e aí a, a carga horária diária, gente ela vai depender de você. Porque tem gente, por exemplo, que na segunda consegue estudar seis, sete horas, mas na terça... Tem um plantão não consegue estudar. Aí na quarta consegue estudar oito horas. O importante é você fechar a semana com essa carga horária. Tenho mais facilidade quando leio e faço marcação de texto. É possível matar umas árvores e imprimir? Pode imprimir, não há problema algum. É, eu também gosto de imprimir e ficar sublinhando. É uma forma que eu uso para memorizar. Samer, qual o valor da assinatura Vitalícia? Não há valor porque não está à venda a assinatura Vitalícia. Então a gente não tem disponível. A gente fez isso uma única vez na nossa história. Uh, professor, o senhor faz orientação individual também? Não faço. Professor, serve para quem decidiu iniciar o concurso agora? Serve, Miriam, com a seguinte observação. Nesse caso, eu vou sugerir a você que você faça o de 27 semanas e que você escolha a. Uh, três Eu vou fazer o seguinte. Eu vou. Prestigiar vocês aqui. Em vez de três, eu vou. Pode liberar mais uma para pessoal aqui? Gostei do... das perguntas, o pessoal interagiu bem. Então, pode dar quatro disciplinas isoladas para quem se inscrever nessas primeiras uh, 24 horas, viu? Então, Miriam, escolha quatro disciplinas isoladas, cursos completos, das matérias que você tem maior dificuldade, para você assistir às aulas também. Isso vai te ajudar. A entender, ok? Deixa, vamos fazer quatro em vez de três, quatro aí, o pessoal aí fica sabendo que eu liberei aqui, tá gravado aqui, agora acabou. O curso começa segunda-feira, a gente já disponibilizou a semana um na plataforma, semanas um e dois, mas você pode começar hoje, você pode começar na segunda-feira, aí você conta como dia um, segunda-feira, ok? Estudando pelo de procurador, consigo aproveitar os estudos para a prova da OAB? Sem sombra de dúvidas, Alto. Sim. As revisões estão contempladas no cronograma? Não. Por quê? Porque a melhor revisão é você estudar tudo de novo, entendeu? Integralmente. Então, você fez o seu estudo agora. Beleza, fiz o meu estudo. Terminei em 15 semanas. Estude tudo de novo em outras 15 semanas. Terminou em 20. 27 semanas, estude tudo de novo em mais 27 semanas. Você vai ter estudado integralmente. A, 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 quem estudou por 15 semanas, por exemplo, em 30 semanas, em 28 semanas, vai ter estudado tudo duas vezes, ok? Mas os exercícios funcionam como uma forma de revisão. Professor, consigo comprar vídeos ou aulas posteriores no PDF? Consegue sim, mas eu já estou te dando agora quatro disciplinas isoladas. De nada, gente. Aí, esses cursos de vídeo vão estar disponíveis por quanto tempo? Você escolhe. Ó, você tem direito a escolher quatro disciplinas isoladas se você é, entrar agora para o curso de PDF, certo? Certo. Ah, eu preciso escolher agora? Não, você pode escolher durante o curso. Ah, estou estudando, estou sentindo uma dificuldade maior empresarial. Gente, eu tenho direito a quatro, eu quero escolher a primeira. É só mandar um e-mail ou falar no WhatsApp com o pessoal do administrativo. A primeira que eu quero estudar é por videoaula é empresarial tem outras três e assim você vai fazendo não precisa escolher agora imediatamente tá bom qual a diferença do reta final de analista e essa turma essa turma é um curso completo de analista né o do STJ é um curso de reta final trazendo os principais temas com maior chance de incidência na prova do STJ essas aulas não estão no PDF não o PDF é por escrito as videoaulas, é que a gente vai dar para vocês quatro cursos completos de disciplinas isoladas. Se você se inscrever nessas primeiras 24 horas, é para vocês escolherem. Ok, parabéns, Rosali, Nunca estudei para concurso. Vou iniciar agora para mais 57 anos. Seja muito bem-vindo. Professor, o link da Maestratura Estadual fala em 180 dias de acesso, mas é 180 dias de acesso ao curso, certo? Certo. Presta atenção. Em 27, em 14 semanas, a gente vai ter disponibilizado o curso todo para você, Vinícius, ok? E o curso é em PDF, o que eu quis dizer que é para sempre, que se você baixar o material, você vai ter o material no seu computador. Então, você não vai precisar acessar para ter acesso ao material, ele já vai estar tá no seu computador, ele é seu. Você levar consigo, entendeu? Vem com simulados semanais? Sim, simulados são semanais. Professor, como ficaria a logística de quem quer comprar o curso para aproveitar a promoção agora, mas só começar os estudos específicos dele após o Enem? Compra agora, quando passar o Enem, você começa a estudar pelo curso em PDF. E aí ele passa a ser o seu dia 1, um, entendeu? O dia que você começar. Por isso que a gente fala semana 1. Um. Eu não coloco assim. Ah, dia 9 de setembro. Não. Eu coloco semana 1, dia 1. Se você for começar no dia 9 de setembro, segunda-feira, então aquela é sua semana 1, aquele é seu dia 1. Entendeu? E aí você vai. Ah, mas em relação às aulas em vídeo, você tem direito a escolher quatro. Aí ah, você tem que escolher essas quatro no prazo de seis meses. Isso sim. Aí você escolhe. Aí quando você escolhe, a partir do momento que você é matriculado, e você tem um prazo acho que de seis meses, mais ou menos, para cada curso de vídeo para você assistir, tá bom? Pode ficar tranquilo, Matheus. É super seguro, é completo. Você vai adorar. Pode ficar bem tranquilo. Esse valor permanece o mês todo? Não. Este valor permanece apenas no lançamento, tá? O lançamento fica, salvo engano, por uma semana. Então, só até o dia. Ou uma semana, ou até segunda-feira. Até o dia 9, tá? Manda um e-mail, a Larissa. Fazendo um pré-bloqueio da sua vaga, tá? Nesse caso aí, por causa do seu, do, do seu cartão, ok? Ó, pediram o link de novo. O CPUs mandou o link aqui de novo, ok? O curso é suficiente para o Enan? Sim. Se você fizer da magistratura estadual, porque ali vão estar as disciplinas da magistratura estadual. Agora, é, você não estudar todo o curso em PDF para prestar o Enam, porque o número de matérias do Enam é muito menor. né? Muito menor. Posso comprar agora e começar em dezembro? Sim. No curso em PDF vem a jurisprudência para estudar também? Sim. Estou respondendo as perguntas aqui. Quem tiver perguntas pode fazer. Deixa eu colocar aqui. O PDF está bem revisado? Sim. E é um aprimoramento contínuo. Ah, mas isso aí, qualquer lugar vai ter gente, vai ter erro. Isso aí, Ana Paula, é ser humano. As questões a gente traz o simulado com o gabarito comentado. Sim. Acho que é isso, né? Consegui responder as perguntas de todos vocês? Gente, por fim, eu quero pedir a você que você faça esse exercício de pensar em como vai ser a sua vida daqui a um ano, se você estudar agora, daqui a um ano e meio. Como é que vai ser a sua rotina, a sua mudança? Alimente esse sonho. A gente tem. Muito medo de se frustrar, então a gente tem medo de alimentar os sonhos. Só que se você alimentar o seu sonho, você vai ter uma força para fazer as coisas que você deseja, que ninguém tem. As pessoas não vão entender o tamanho da sua disciplina. É porque você está vendo o seu sonho todos os dias. E aí você vai mudar a sua realidade. Então, faça esse exercício de pensar em como é que vai ser a vida, em como é que vai ser a sua rotina e o que, é que você vai fazer para você se manter motivado. Para passar. Conte com a gente, conte comigo. O pessoal do curso está à sua disposição para acionar toda e qualquer dúvida no WhatsApp também. Acione-nos, conte conosco, tá bom? Professor, dá para estudar, estudar material para analista? Sim, tem um curso de analista que é completo. Tem uma lista de universidade? Sim. Aconselho algum material para questões diárias? Não, faça só os simulados do curso. Uh... Samuel, aí você faz o curso do ENAM primeiro e depois você pode fazer um dia em PDF ou os 8, ok? Bom, acabei de me formar. Concurso final magistratura estadual. Atual analista, né? Se você quer fazer analista antes, estude o dia para analista e logo depois você estude para o ENAM e aí depois você passa a estudar para o Ministério Público e Maestratura, ok? 12 vezes de 166,50. e ou se for de analista, 12 vezes de 124 de alguma coisa. E aí o curso já é completo, já traz toda a teoria, e além disso, você é ganha quatro disciplinas, não três. Eu mudei para quatro disciplinas isoladas, ok? Isso, Enan, próximo passo: PDF. Só que você comprando o PDF agora, você está garantido para depois do Enan nesse valor promocional, com todos esses bônus aí que eu dei para vocês. Para você começar a estudar logo depois do Enam, que é daqui é um mês e meio. Ok? No, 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 no mais 18 a gente não está fazendo o mais 18 hoje, não, certo? Se você quiser o mais 18, pode acionar a equipe aí que o pessoal te atende aí e ver o que pode fazer por você. Tá bom? Obrigado, pessoal. Um ótimo dia para vocês. Um grande abraço, um beijo. Acho que foi legal o nosso bate-papo aqui. Foi muito legal encontrar vocês aqui. Grande abraço. Tchau, tchau.